Meus amigos da Band, bom dia! Sempre bom dia a você, produtor rural, homem do campo, da lavoura, sitiante, fazendeiro, você agricultor, que bom! Recebendo o prefeito Edinho Araújo, 4 mandatos como prefeito, chefe de executivo, nossa grande São José do Rio Preto, a Beverly Hills, né? São José do Rio Preto e a empresária Rosane Catozato, 26 anos de história. Prefeito, antes de eu poder convidá-los aqui, você e a dona Rosane Catozato, olha que mesa linda, com café Ruiz Coffs, com Zapas, né? O açúcar Caravelas, 4 versões, demerara, mascavo, orgânico, refinado, o número 1 em açúcar no Brasil. Vou mostrar aqui que semana passada eu mostrei aqui, ó, de ponta cabeça. Ó, tá aqui o açúcar Caravelas, imagem do Fernandinho. Band, sede Arena, Rio Preto. Que manhã bacana, 60 anos de Expo Rio Preto, esse cara que eu sou fã dele, Edinho Araújo, um cara que vai marcar para a história de São José do Rio Preto como administrador, chefe de executivo, prefeito de Rio Preto. Bom dia, prefeito, que honra te receber mais uma vez. Muito bom dia, Carlinhos, bom dia, Rosane, é um prazer grande estar aqui com vocês, né? É, você sempre divulgando o agronegócio, estimulando e mostrando as pessoas empreendedoras, né? E como é bom eu poder estar aqui nesta mesa para celebrar isso, o empreendedorismo. Eu fico muito feliz sempre de estar com você, porque você é alguém que promove, que obrigado, eleva, obrigado, que destaca o positivo dos eventos, porque todo evento e toda feira é uma vitrine do empreendedorismo, tá certo? E agora, 60 anos de exposição. Você está trazendo, eu agradeço as palavras, Edinho, muito obrigado. Você está trazendo um conceito diferente desses 60 anos da Expo. São 2 turnos. Como é que é o pessoal de casa? Domingo, a Expo começou na quarta-feira. Tivemos o lançamento na quarta-feira. Olha as imagens do lançamento da Expo, pode colocar aí. Isso aconteceu quarta-feira agora, né? Esse é o lançamento, as imagens estão aí, que bacana. O Grupo Arena esteve no lançamento de 60 anos da Expo Rio Preto. Você está com um conceito diferente de 60 anos, para o pessoal saber. O que você está trazendo de novidade esse ano? Bom, esse ano tem 2 turnos. Foi uma decisão que nós tomamos e você estava acompanhando essa discussão junto com os expositores, porque são muitas as raças, diversas raças de todo o país, né? E entendemos que era talvez mais econômico contribuir com a logística se fizéssemos em 2 tempos. Portanto, haverá um intervalo e depois continua pela primeira vez. É uma experiência. E você sabe que só não erra quem não faz. Mas eu tenho a absoluta certeza, pelas informações do meu secretário, Pedro Pesuto, e pelas informações que eu tenho recebido, é de que, sem sombra de dúvida, vai ser um sucesso. Vai continuar sendo um sucesso esse empreendimento. O Rio Preto é o agro, a região é forte no agro, a história que tem Rio Preto no rodeio, no cavalo, que emprega muita gente. E o bacana disso, né, Rosane, com o Edinho empregando pessoas também, de uma estrutura de 60 anos. Ele comentou isso ano passado, ó, ano que vem o conceito vai ser diferente. E com certeza, eu estive no lançamento, pude acompanhar no lançamento, uma energia muito positiva. E você com essa empreitada aí, juntamente com o Pedro Pesuto, que é teu secretário da Agricultura. Você, só para entender o pessoal de casa, a Expo é a entrada franca, né, Edinho? Entrada franca para a família, é a festa da família, Carlinhos. Legal. Você sabe como é importante as crianças terem contato com o animal, né? Porque hoje as pessoas estão sempre, ou a escola, trabalho, e as crianças precisam brincar. E lá nós temos uma participação muito grande com a ecoterapia. Legal. E aí nós vamos avançar muito nisso, muito em breve, com a pista de ecoterapia que você vai poder constatar. E você trouxe as melhorias para o recinto Alberto Bertello Cato, onde acontecem os principais eventos, São José do Rio Preto. Você trouxe juntamente com o pessoal do UBA, foi um sucesso aqui, o Caltribus, tantos eventos, a Expo agora, né, acontecendo. E você melhorou toda a estrutura do recinto Alberto Bertello Cato, né? Exatamente. Diferente. Uma arena multiuso ali, vá, né? Exatamente. E é isso que vai acontecer muito em breve, tá certo? Uma arena multiuso. Que legal, hein? Porque Rio Preto, né, é uma cidade que ela é capital de eventos. Você citou aí
quantos eventos ocorreram este ano e vão continuar acontecendo. Teve e julho, cabe ao poder, e cabe, caramba, e cabe lá, ao, né? Exatamente, e cabe ao poder público é isto, é melhorar os banheiros, melhorar a acessibilidade, é melhorar o estacionamento, a iluminação, a água, né? É, enfim, tudo é fundamental para que possa cada vez mais atrair e aquele que vem expor, e também agora dormitórios, né? Tá certo? Devido tratamento àquelas pessoas que trabalham, que antes ficava deitado numa rede, né? Agora não, agora vai ser realmente um tratamento muito humano. É Dinheiro Araújo aqui pela Band. Rosane, satisfação mais uma vez, sempre, 26 anos. NE é uma referência já. Bom dia. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui, ainda mais na companhia do prefeito da nossa cidade, que quatro gestões, por quê? Porque ele, todas as gestões, fez bem feito e foi reconhecido pela, como deve ser reconhecido, pelo voto popular. Né? Isso é muito importante. É, não sou eu que vou falar se o mandato foi maravilhoso. Não, o senhor já sabe disso, já está constatado. A popularidade dele. Exatamente. Né? Por quê? Porque teve um olhar humano para a cidade. Eu acho que isso é fundamental. Olhar humano é ouvir o que, que o povo está falando, ver as necessidades e atuar em cima dessas. Então, a NR, ela está aqui há 26 anos, viemos de São Paulo, nos colocamos aqui, vim logo no seu primeiro mandato, né? Pude votar no senhor no primeiro mandato. Lá atrás, em 2000. Lá atrás, 2001 ou 2000. 2000 mesmo? Eu mudei eleição. Em 2000, isso. E isso foi muito bom. E a gente atende toda a região, já que a gente está expandindo aí. Né? Nunca perdeu uma campanha política, hein? É, nunca perdeu. O senhor foi prefeito em Santa Fé. Santa Fé do Sul, comecei lá. 12 mandatos consecutivos. Nossa. Não tem 5 políticos no Brasil que tenha 12 mandatos consecutivos. Mas sou um aprendiz da política. Sou um aprendiz da política. História do Alegrete. E Santa Fé é um lugar que a gente tem uma clientela muito boa, né? A NR está sempre presente, eu tenho uma pessoa só para atender os arquitetos de lá, que viaja para lá direto. Minha mãe, 97 anos, mora lá em Santa Fé. Ah, ela está lá? 97 anos, está lá. Fundadora. 97 anos. Pioneira, fundadora junto com meu pai, com os meus avós. Muro, eu moro orgulho, né, de falar. A gente não pode esquecer as nossas origens. Né? Exatamente. Aqui, Evandro Muro, um abraço para todos de Santa Fé do Sul. Um abraço para o Mura. Isso é fundamental, não esquecer as nossas raízes, as origens, aquilo que nos faz, né? Porque a gente é fruto de todo um conhecimento adquirido pela nossa... Ao longo da vida. Exatamente, então é fundamental não esquecer. E a NR se coloca à disposição de toda essa região, né? A gente, se preciso for, vai até o espaço, para Santa Fé a gente vai direto, vai para a Ilha, vai para Jales, que é mais essa região, mas é claro que a gente precisa sempre ampliar. E até Lins também vai ser um prazer. Olha aí. Eu já tive o prazer de trabalhar, tenho até orgulho de ter trabalhado em Araçatuba, não com iluminação, né, numa outra área, mas é uma cidade que também interessa para a gente estar tá atingindo, estar tá levando o nosso produto. Oh, vai estar na tela o endereço da NR, Rua General Glicério, é isso? Isso. Favor, pode reforçar o endereço, Zap, Instagram, por favor, na tela. É, Rua General Glicério, 4706, na Redentora. A gente está nesse ponto já há 23 anos e é um espaço muito bonito, muito acolhedor, que também tem o Café Ruiz para vocês irem lá tomar. Bom demais, né? Ruiz Coffee Café, você sabia, Dinho Rosana, que o Ruiz Coffee é o segundo maior produtor de café do mundo e o primeiro do Brasil. Um abraço à família Ruiz. Um abraço para você, Ruiz. Um abraço para todos. Olha só isso aqui para fechar. Ó, esse é um cappuccino com canela, é Dinho Rosana, da lançamento da Ruiz Coffee, está aqui a imagem do Fernando. Eu vou fechar pela Band, eu volto já para finalizar aqui as considerações finais com o prefeito de Rio Preto, Adinho Araújo, com a empresária Rosane Catozato pela Band. Olha as imagens aí, legal, bacana. Eu volto já. Vamos conferir os principais eventos pelo Brasil, aqui pela Band, Arena Aberta. Você já sabe, encontro marcado todos os domingos aí às 10 da manhã. TV Morada de Araraquara de terça e quinta-feira. Eu volto já, bora lá. Lucas Assunção, que bacana estar aqui essa noite com você. Vamos começar a falar primeiro da tua gestão como chefe de um executivo pela Band. Tá aí o Lucas Assunção, prefeito de uma cidade arrojada,
chefe de executivo, tirando leite de pedra dessa cidade, trazendo as melhorias. Eu conheço o trabalho aqui. Olha as imagens da festa, das festival de inverno, aliás, aqui. Olha as imagens. Trouxe já de jaço para animar essa festa. Olha a dimensão também, olha aí. Festival de inverno, legal. Olha a dimensão agora aqui dessa festa de Palmares, as imagens do nosso drone mostrando gente saindo pela culatra. E o conceito novo, Lucas, de festa que você está trazendo para a família de Palmares Paulista, para a região. Casa está cheia. Parabéns, boa noite, prefeito. Boa noite, Carlinhos. É, como você mesmo disse, a gente procura sempre fazer o melhor para o nosso povo. Então, seja nas obras, seja no dia a dia da administração, assim como também nos eventos. Porque é dever do gestor público levar entretenimento, levar diversão para a sua população. Então a gente sempre procura fazer o melhor para o nosso povo. Que festa bonita, hein? Você mudou o conceito, como você falou, Carlinho, a festa vai ser melhor do que um ano passado. E você realmente está mostrando isso que você comentou e falou. A festa está bonita. Exatamente, Carlinhos. É uma festa que é de portão aberto. Então, a gente não quer discriminar ninguém. Então, a gente quer que o pai traga os seus filhos. Então, tem parque de diversão. Tem quem quer curtir uma festa mais privada. Tem um camarote. Então, a gente pensou em todos os detalhes. E sempre a gente pensa em evoluir e melhorar todos os anos. E a segurança está bacana aqui na cidade de Palmares. Festa está bonita. Agora, tem aniversário em dezembro. Estou sabendo que você está trazendo mais atrações. 2 anos de pandemia. Você está levando alegria para o povo de Palmares Paulista. É bacana. Mais dezembro tem aniversário, é isso? Exatamente, dezembro. Vamos comemorar aí mais um ano da nossa cidade. A gente quer fazer uma festividade para envolver mais uma vez a população. Vai ter desfile cívico, vai ter uma série de atrações. E para fechar com chave de ouro, no dia 10 de dezembro, Guilherme Benuto. Já faço o convite para você estar aqui hoje com a gente também. Tá aí, bacana, Lucas Assunção, prefeito municipal arrojado. Eu volto já pela Band e pela TV Morada de Palmares. Alô, Cirão, a imagem é sua. Eu volto já. Furlan Autopeças, sua melhor opção em peças e acessórios em Fernandópolis. Equipe treinada para prestar o melhor atendimento. O maior e melhor estoque em peças e acessórios para veículos nacionais importados. Entregamos em toda a região. Furlan Autovidros, venda e instalação de acessórios para picapes, som e vidros automotivos. Estamos aqui em Fernandópolis, Avenida Litério Greco, 2057. Venha nos conhecer. RM Pneus, com você na força do campo e na garra das estradas. A reforma de pneus número 1 do Noroeste Paulista, com toda a qualidade, alto desempenho, segurança e economia. Além de acessórios e peças para caminhão, pneus novos e um truck center completo, com diversos serviços exclusivos, da troca de óleo ao alinhamento computadorizado. Tudo em um só lugar, com a agilidade que você precisa e a marca RM Pneus que você pode confiar. A Casa das Cruzetas é especializada na venda de cardãs agrícolas, rodoviário e industrial. Presente no mercado há mais de 33 anos, trabalha com o que há de melhor no ramo de peças para a linha de caminhões, tratores e implementos agrícolas. Sempre trazendo qualidade, preço justo e compromisso com o cliente. Ligue 17 3225 1033 ou acesse www.casadascruzetas.com.br. Casa das Cruzetas. Trabalhando sempre para melhor servi-lo. Hortimulti Agrocomercial, de São José do Rio Preto. Revenda de insumos agrícolas para produtores de hortaliças. Há 18 anos, com os melhores parceiros, sempre oferecendo modernidade aos seus clientes. Todo tipo de soluções para hortaliças, inclusive hidroponia. Mais importante que ter os insumos agrícolas modernos é saber a maneira adequada de aplicação em sua propriedade. Consulte a equipe Hortimulti Agrocomercial. Do amor pela agricultura nasceu a Baldan. São décadas de evolução, sempre levando ao campo implementos que ajudam na missão de produzir mais e melhor. Produtos com tecnologia e durabilidade. Possíveis através de pesquisa e desenvolvimento,
Assim é a Baldan, uma empresa que se orgulha de estar presente e trabalhar junto ao produtor. Pessoal da Band Arena Aberta, mais uma vez, bom dia a todos vocês que nos acompanham às 10 da manhã pela Band e pela TV Morada. Toca aqui, César Fiella. Já conheço o trabalho desse cara, já faz um tempo, chefe de executivo, segundo mandato, conheço essa festa, vim em 2015 aqui, quero aproveitar, mandar um abraço ao Luiz Fernando Gomes, Fazenda Boa Sorte. Esse cara é diferente, meu irmão, um abraço para a família inteira da Fazenda Boa Sorte, seu parceiro também. Guto, presidente da festa, está nos bastidores aí, parabéns toda a comissão organizadora. Esse cara não fica em zona de conforto lá no gabinete, sentadinho na cadeira. Vai pra cima pra trazer as melhorias pro povo de Pirajuí. César, olha que bacana essa festa. Arena coberta, primeiro ano, 2 anos de pandemia, não foi fácil, né, Fiella? E você resgatando, trazendo alegria pro povo de Pirajuí. Olha aí a nossa audiência aqui em Bauru, Marília, Pirajuí pela Band. Bom dia, prefeito, parabéns, obrigado. Sucesso, a festa tá show de bola. Bom dia, César, pessoal da Band. A Band, nosso agradecimento por fazer uma cobertura dessa festa, a brilhantar ainda mais o nosso evento, né? Nós temos a enorme satisfação de fazer uma festa grandiosa para esse povo de Pirajuí que merece tanto, né? E hoje é novidade, né? Com cobertura, caso qualquer problema, aqui dentro nós vamos ter festa, vamos ter show e vamos ter rodeio. Tá bonito, hein? Tá bonito demais. Olha as imagens aí, Arena Coberta em Pirajuí, trazendo os melhores, aliás, a CR aqui hoje, né? Os melhores peões. Nós temos a CR e os melhores peões. É um campeonato fantástico, mas no final da CR vai ser o campeão, vai ganhar uma caminhonete. Tem o Tércio Miranda, entre outras boiadas aqui, então, Almir Câmara. Então é uma baita festa, gigante. O Tércio Miranda é a capa da revista de setembro. Bota a capa aí do Tércio Miranda para a edição de setembro, a capa do Tércio Miranda, ó. Mulher boiada, melhor boi, Barretos, Tércio Miranda que está aqui com a boiada. Em Pirajuí. Parabéns, César! Bande! Faça minha cobertura em Pirajuí. Valeu! Toca aqui. Guto! Toca aqui, Guto! Presidente Legislativo, presidente da festa, 5 anos, Pirajuí Rodeo Festival. Esse cara teve um AVC recente, mas está firme e forte aqui, que Deus continue te abençoando. Parabéns pela festa, César Fiella, parabéns comissão organizadora. E aí, Guto, bom dia, pessoal da Band. Boa tarde, pessoal da TV Morada, tudo bem, Guto? Boa tarde, Carlinho Pinheiro. É verdade, há 30 dias atrás eu tive um AVC isquêmico, onde Deus deu livramento para mim, fui socorrido a tempo, graças a Deus. E logo após, continuamos o trabalho que já vem sendo feito. O nosso rodeio, você sabe como que é, Carlinho? Acaba um ano, no ano seguinte a gente já continua, já começa a trabalhar junto com o Fernando, com todo mundo, o próximo rodeio. Já estamos trabalhando para 2024 e nós não para. Tive o livramento de Deus, estou bem hoje, 100% recuperado. Pegamos firme aqui no rodeio, tivemos dificuldade na montagem, mas graças a Deus, na quinta-feira, 7 horas, saiu a VCB. Foi um sucesso na quinta, foi um sucesso na sexta e está sendo um sucesso hoje também, Carlinhos. Ó, falo pro Legislativo, Legislativo e Executivo tem que andar junto. E aqui as coisas não juntam, né, Guto? Não, aqui tem uma harmonia. Existe uma harmonia entre o Executivo e o Legislativo. Eu fui eleito presidente da Câmara no ano de 2021. Depois retornei no ano 2022 e 23 também. Então já estou no terceiro ano como presidente da Câmara aqui em Pirajuí, sempre apoiando o prefeito César Fiella, que além de prefeito é amigo e irmão particular meu. Eu amo esse prefeito aí como irmão do coração. Somos amigos desde mesmo antes da política. Um rasgo de costura, né? Um rasgo de costura. Nós somos amigos mesmo antes da política. É, eu confio muito nele, sei do que ele é capaz, sei de tudo que ele fez. Olha aí. Você também é testemunha, Carlinhos. Você esteve conosco aqui em 2018. E viu o progresso da cidade, como melhorou. Parabéns. A cidade, né? Parabéns, então, obrigado. Não tem como ser contra um cara desse.
cara é nota mil. Rapaz, que bacana o Guto. Presidente da Câmara, presidente do rodeio. Volto já já. Segura aí. Valeu, Guto. Obrigado, Carlinho. É da prateleira do supermercado que o sabor do novo mundo entra na sua casa. Infinitas receitas são preparadas, deixando o café da manhã mais saudável e prazeroso. As sobremesas, inesquecíveis. E os finais de semana mais alegres, com sabor de quero mais. Com açúcar Caravelas, é a vida que fica mais saborosa. Top Frios e Laticínios, agora em Catanduva e região, ganhou um amplo atacado de frios e laticínios. Conta com um amplo espaço climatizado, uma equipe altamente treinada e equipamentos de última geração para melhor atendê-lo. Venha conhecer a loja que está localizada na rua 15 de novembro, 1306. E para sua maior comodidade, contamos com um sistema de delivery para Catanduva e região, onde rapidez e qualidade é o nosso lema. Ligue 17-3523-9820. A maior exposição pecuária do estado de São Paulo faz 60 anos. A Expo Rio Preto acontece em dois turnos, de 27 de setembro a 1º de outubro e de 11 a 15 de outubro. Mais de 3 mil animais em exposição, julgamentos, leilões, atividades técnicas, praça de alimentação e parque de diversões, entrada e estacionamento grátis. Durante a Expo, visite o Intertec Agro, um evento de inovação para o ecossistema agro. Beba com moderação. Muito bem, voltando aqui pela Arena Aberta, na sede da Arena em Rio Preto, Carlinhos SRB, história de mais de 30 anos, SRB Móveis de uma referência em Rio Preto, Noroeste Paulista. Doutora Bruna Piccolin, advogada digital, minha convidada também pela Band. Carlinhos, 30 anos aí a mais, você fazendo móveis com qualidade e excelência para Rio Preto, região, Brasil, mundo, né? Bom dia, pessoal da Band, xará. Então, eu estou aí convidando você, que vai comprar móveis, passe na CRB Móveis ou vai lá nas redes sociais hoje, que é muito fácil. Na tela. O Instagram, o Facebook, também o nosso WhatsApp, 19992295427. A gente responde todas as perguntas que você precisa pelo WhatsApp. Fazemos vendas, Carlinho. Hoje as vendas no WhatsApp estão muito fortes, sabia? A gente tem vendido muito, atendido o pessoal da região, que não tem condição de vir a Rio Preto. Pelo WhatsApp. Pelo WhatsApp e pelas redes sociais. E na Mirassolândia, Rio Preta Avenida, né? Ali, fincado o pé, há 34 anos. Aí, história! Maravilha. Doutora Bruna, tá aí a história do Carlinhos SRB, dispensa comentário, advogada diferenciada digital. Bom dia, doutora. Bom dia, Carlinhos, bom dia, pessoal. Espero que encontrem-nos todos bens aí no universo digital, não é mesmo, Carlinhos? É. E eu fico muito feliz, sempre muito lisonjeada de estar aqui com o Carlinhos, com a Juju, com todo mundo aqui. Muito feliz sempre de poder apresentar nosso trabalho, sempre com acolhimento diferenciado por vocês. Resuma um pouquinho, pessoal de casa, da Band, o trabalho seu. Nosso trabalho da PS, Consultoria Digital, eu e meu sócio Flávio, a gente faz a adequação da Lei Geral de Proteção de Dados, a gente faz um trabalho de compliance e processo frente aí à adequação da lei, explicitando o quanto essa empresa pode estar ou não vulnerável, trabalhando para que essas vulnerabilidades sejam todas cobertas. E o contato, quem está nos acompanhando, você empresário, como é que faz? Nosso contato é o DDD 17 99737 4693, ou através do Instagram, @BrunaPicolin, você nos encontra, nos conecta e a gente conversa sobre. Muito sério, você que nos acompanha, o trabalho que essa mulher vai fazer, já está começando a fazer, implantando aqui, como é que chama? LGPD. O que significa? Lei Geral de Proteção de Dados. Aí.
Bom, tá aí a doutora Bruna, advogada digital, Carlinho da CRB, 34 anos. 34 para 35 em março, faz 35 anos. CRB Móveis, referência em excelência em móveis. Eu volto já, doutora Bruna, obrigado pelo carinho, eu volto já pela Band. Segura aí. Pessoal da Band, você pode acompanhar agora um pouquinho, Valdinei Cunha aqui no Arena News pela TV Morada, umas imagens do Cunha no estúdio. O programa acabou agora há pouquinho, mas tem festa do Peão de Novo Horizonte, 54 anos, de 11 a 15 de outubro. O Valdinei Cunha vai poder falar, comentar da festa, que é uma referência no rodeio nacional. Bom dia, Cunha. Bom dia, Carlinhos. Bom dia a todos da Band. Um prazer enorme falar com vocês aqui. Aproveitar e convidar todos aí, ó. 11 a 15 de outubro, 54ª festa do Peão de Novo Horizonte, um berço do rodeio. Tudo que há de melhor no rodeio brasileiro, montarias em touros, montarias em cavalos no cutiano, sela americana, berbeque, prova do laço, três tambores e ainda muito mais. Boate e a entrada é solidária. Tá aí, Valdinei Cunha, vamos estar por lá, 54 anos, um abraço pro prefeito Fabiano. Opa, um abraço pro prefeitão Fabiano, aproveitar para convidar todos. Presença também do Carlinhos Pinheiro, dando total cobertura na 54ª Festa do Peão de Novo Horizonte, 11 a 15 de outubro. Valeu! Um abraço a todos. Valeu, Cunha. Valeu. Aí vocês acompanharam os eventos pela região de Rio Preto e Brasil pela Band Arena Aberta com Carlinhos Pinheiro. Quero agradecer sempre o prefeito Edinho, que sempre está conosco aqui. Obrigado mais uma vez de você vir participar do Arena Aberta, o novo conceito do agro, né? Uma prestação de serviço aí pela Band também, de terça e quinta pela TV Morada. E só para reforçar, prefeito Edinho, 27 agora vai até o dia 1º de outubro e depois volta... Vai até o dia 15, né, do mês de outubro. 60 anos de Expo Rio Preto com um conceito diferente. 60 anos, parabéns. Conceito diferente, estaremos lá. Carlinho, é o resultado de um trabalho coletivo. E eu quero aproveitar para agradecer você. Agradecer a Band, agradecer todos os empreendedores, né, que dão calor e que com a sua presença e com a sua participação é o agronegócio. Rio Preto e a nossa região é uma região... cuja economia é diversificada. Gente, né? É diversificada. Por isso, quando tem crise, nós somos o último a entrar na crise e o primeiro a sair dela, tá certo? Isso é fundamental. Então, eu aproveito para agradecer o trabalho de todos e até dia 15. Prestigie para que nós possamos continuar sempre levando o nome da nossa região, a região do agronegócio, uma das melhores regiões para se viver no Brasil. Obrigado, Bedinho, pela tua presença aqui nessa manhã de domingo pela Band. Rosane, suas considerações, sucesso aí, tamo junto, TNE, 26 anos. Quero novamente parabenizar o prefeito e convidá-lo para ir na minha loja, por toda a região noroeste, para atender com... A gente tem profissionais competentes para desenvolver o projeto do Minotécnico, para visitar a sua obra, produtos variados, e a gente está sempre inovando, né? Nos 25 anos, nós ampliamos 72 metros quadrados de área dentro da loja e fizemos uma linda exposição que na semana passada, né, na terça-feira, foi até o ar no programa do Carlinhos. Verdade. A loja está sempre muito bonita e muito, mas principalmente muito acolhedora. E acolhedora de todos os públicos. Eu que agradeço a sua presença aqui. Eu é que agradeço, Carlinhos. Rosane Catozata de Araújo, para fechar essa tortinha de limão dos Apas, ó, prefeito Edinho. Quem quiser não marcou um encontro, uma reunião de tomar um café ali, um pão de queijo, essa tortinha aqui, ó, de limão dos Apas, né? Aí, um abraço a Thaís, o Gelson, 27 anos de Zapa. Um abraço a todos vocês, fiquem com Deus, obrigado, Senhor, Deus Todo-Poderoso. Eu volto domingo que vem, às 10 da manhã, aqui no Pé do Eito. Até lá, valeu!